Maesai Thailandia, é o treinador principal da equipe de futebol tailandês Pasola Mananada ao 23 de junho, instruindo a sua jovem assistente para uma tarefa importante, cuidar a los chicos por sua própria conta. Essa manana, no Paracan Favong, é o diretor técnico de 37 anos da equipe de futebol Mupa Jabalis, tenha uma cita. E Capol Chantaung, sua assistente Iba, levará los chicos a uma cancha de futebol enclavada junto à la cadena montanosa do Inangnon, uma formação com vários saltos de água e Y coevas que se estende em la fronteira entre Tailândia e Y Myanmar. Quando salgam a recorrer ao lugar, asegure-te de andar em bicicleta detrás de elos para poder segui-los com la mirada. Te lei escribiono para em um mensagem por Facebook que compartilha com o diário The Washington Post. E Capol é o treinador da equipe de chicos, assim que no paralelo sugeriu ir com alguns jovens da equipe de maiores para ajudá-lo a vigilar. Cuidate, lei escreveu no para. Em las horas seguintes se desataram uma série de acontecimentos que cautivaram ao mundo. Uma dramática buscada e Y rescate que 9 dias mais tarde deu com los chicos que estavam amontonados em uma pequena elevação de terra enlodada e Y rodeada por el água de la crescida. Lá a atenção se concentrou em o único adulto. É o ex-monge novício E Capol, de 25 anos, Y e o Hall que julgou tanto em essa situação difícil como em sua supervivência. Mientras continua a carreira desesperada para desentranar como rescatar o grupo, alguns criticaram a E Capol por haber levado ao equipo a la cueva. Aducem que um gran cartel em la entrada advierte sobre el riesgo de ingressar em la cueva em esta época cercana a la temporada de lluvias. Y concluem que Capol deveria haberlo sabido. Pero para muitas pessoas de Tailândia, E Capol, que abandonou sua vida monástica há 3 anos Y um pouco tempo depois se incorporou a los Jabalis como assistente del corpo técnico, e escasse uma força divina enviada para proteger a los chicos mientras atravessam o calvário que lhe toca vivir. Em uma ilustração que se viralizou, pode ver-se a E Capol sentado em la posição de loto, como assim los monges em meditação, com 12 pequenos jabalis em seus braços. Segundo os oficiais del rescate, E Capol é um de los mais débiles del grupo, em parte porque em los primeiros dias le dio a los chicos la ração de comida e Y de água que levaba consigo. Também lhe ensinou a los chicos a meditar e Y a conservar a maior quantidade de energia hasta que los encontrassem. Se E Capol não hubiera ido com ela, que ele habría passado a mi hijo, dijo em uma entrevista com um canal de televisão tailandês La Madre de Por Chai Kan Luang, uno de los chicos de la cueva. Quando salga, tendremos que ajudá-lo a sanar seu coração. Querido Eke, eu nunca te culparia, segundo seus amigos, E Capol é um huérfano que perdeu a seus padres quando tinha 10 anos. Depois se iniciou para ser monge, pero deixou o monastério para cuidar a sua abuela enferma em Maesai, ao norte de Tailândia. Ali dividiu seu tempo trabalhando como assistente no templo do monastério Y, treinando a equipe Mupa, que havia sido recentemente conformado. E Capol logrou construir uma forte afinida com os chicos, muxos de los quais nasceram pobres ou pertencem a minoria asiática sem estado, frequentes em essa zona fronteiriça entre Myanmar e Y Tailândia. Dedicação, los amaba más que a si mesmo, Dais Joy Kampai, um amigo de larga data de E Capol que trabalhou em um estande de café em um monastério de Maesai. No Toma, no Fuma.
S. Una persona que se cuida. Y. Que le ensina a los chicos a hacer lo mismo. E. Capo ayudó a no para el director técnico a diseñar un sistema y que la pasión de los chicos por el fútbol pudiese motivarlos a destacarse academicamente. Se obteniam certas notas em La Escuela, obtendriam como recompensa objetos relacionados com el futebol, como tapones nuevos para suas botines ou um pantalão corto nuevo. Ambos passaram muito tempo buscando patrocinadores y utilizaram a equipe MUPA para demonstrar-lhes a los chicos que podiam convertir-se em algo mais que lo que poderia esperar-se de sua pequena cidade, y que incluso algum dia poderiam legar a ser deportistas profissionais. Te le dio mucho de si a elos, dais no para. Quando los padres no podían, pasaba a buscar a los chicos y los levaba de vuelta a sus casas, y se hacía responsable de ellos como si fueran su propia familia. Según profesores de educación física de la escuela donde entrenaban, Ecapó también obligó a los chicos a seguir un estricto programa de entrenamiento que incluía andar en bicicleta por las colinas que rodean Maesai. Ese sábado de ácido semanas, no para no sabía a dónde iría Ecapó con el equipo de fútbol, pero pensó que dejarlo liderar solo a los chicos sería todo un aprendizaje para el ex-monge. Como é o equipo de maiores de los Jabalis tenía un partido esa noche, no para no estuvo pendiente de su teléfono celular. Recién lo utilizó a las 7 de la tarde, y descubrió que tenía al menos 20 llamadas de los padres, que estaban preocupados porque los chicos no habían regresado a sus casas. Entonces llamó desesperadamente a Ecapó y a varios de los chicos, pero solo pudo hablar con Song Paul Cantaung, uno de los jugadores, de 13 años, cuya madre lo había ido a buscar después del entrenamiento. El Chico le dijo a no para que el equipo se había ido a explorar las cuevas de Tan Luang. El entrenador fue hasta allí enseguida, y solo encontró bicicletas y mochilas abandonadas en la entrada. Y vio que el agua se filtraba por el camino enlodado, grita é que, dais no para. Se me congelou todo o corpo, através de cartas de uma comunicação restringida entre o treinador e o equipo los rescatistas que estuvieron com elos em uma pequena câmara de la cueva. Lentamente empezou a circular informação sobre o suplício de 9 dias de los chicos, hasta que finalmente foram ubicados la noite del lunes. Mientras tanto, los amigos de Ecapó empezaron a angustiar-se. El entrenador tenía la confianza total de los chicos, y era poco probable que se hubiesen adentrado a explorar las cámaras de la cueva sin el lo conozco, y sé que se va a sentir culpable, dais joy, un amigo suyo del monasterio. Em La Manana do sábado, La Marina tailandesa publicou fotos de cartas escritas por el grupo a sua família y ao mundo exterior. Ecapó, que traz nos garabatos sobre trozo de papel amarelento extraído de quaderno, foi breve, pero incluiu na promessa na desculpa, prometo dar-lhes a los chicos el mejor de los cuidados, e escreveu. Quero agradecer por todo o apoio, y quero pedir desculpas, The Washington Post tradução de Jaime Arham e demais notícias em MSN, las imágenes de la operação de rescate de los primeros ninos atrapados em una cueva em Tailândia, fuente, BBC Mundo.